Eu queria que você fizesse falasse para a gente quais as semelhanças que você enxerga do atual governo com relação ao governo do Fernando Collor de Mello. Olha, a primeira semelhança é uma semelhança do ponto de vista da eleição, pré-governo. Os dois foram candidatos e foram eleitos num momento muito particular da vida nacional, onde os partidos políticos perderam completamente a participação no processo eleitoral. Foram eleitos pela sociedade, num diálogo direto com a sociedade, sem intermediação dos partidos políticos. Essa é a primeira questão. A segunda questão é que os dois procuram, de uma forma ou outra, em algum momento, um apoio do Congresso Nacional, uma base de sustentação, não é? O Collor com muito mais dificuldades, porque ele tinha uma relação de aversão ao Congresso Nacional, não era, embora ele tenha sido político, ele não tinha essa relação. O Bolsonaro iniciou, foi eleito por um partido que fez um número de deputados muito grande, chegou um momento era o maior partido dele, mas ele não conseguiu articular uma base de sustentação. Agora parece que ele busca essa sustentação. Mas o que liga os dois governos fundamentalmente é isso. É a relação